Sociedade Civil condena acto caso homicídio envolve membro Penitela e Sueloro. Forum Organização Sociedade Civil atou lamentação para membro Unidade Polícia Marítima nebem mak desconfia comete caso agressão física a sua vítima Zulia Amaral lá com vida no Marcos Amaral, Retan Canek e a sua Covalima. Oi, Fontil halau comunicado imprensa e dané, pode condena acto nebem mak acontece iha a sua loro e a data de 23 de janeiro, horas mais ou menos, tucutolo da dessa madrugada, ia suku loro suai nebe hamati sidadan timor uang ho identidade Marcos Amaral ho idade 41 anos no hakane vítima selo ko identidade Julio Amaral udar alim husi matibian Marcos Amaral nebe autori susi caso idane envolve membros pentele UPM nebe destacada ia município Covalima ne dune abrigo pa fatos no base legal nebe iha tirolos siratalo agressão físico serne né, abrigo filafari bal artigo 4, curso decreto lei número 9/2009, 18 de fevereiro, né, bem, cabe ba lei orgânica pentelha. Né, de abrigo ba factos no base legal, né, bem, iha fontil condena acto refere, no propõe ba órgão executivo, Ministério Interior, no órgão legislativo, Ministério, Comissão B, Parlamento Nacional, né, bem, trata assunto defesa e segurança no negócio estrangeiro, ou ponto sira hanesa tuirma. Exenora comissário-geral PNTL, Dr. Faustino da Costa, no dar comandante-geral da PNTL, com razão, durante minha mandato, na qual o caso matemiano, nebe envolve, ema civil no dar vítima, no membro PNTL no dar suspeito, referência a nesse caso nebe acontece, iha, lahane, ia 2021, no mos, caso da nebe atual agora da que te discuti, né, nebe hamate, vítima, Marcos Amaral, né, iha ano 2022. E a parte selo, porta-voz PNTL, Superintendente Seife Armando Monteiro, respeita a crítica russa e sociedade civil, no nebele melhora, serviço PNTL sai profissional. Parte ida moço be, samada no atenção ba ami, ou de no ne, ami serviço ho seriedade, no cuidado liutan, no crítica hira que da ne construtivo ba ami, ou de no ne, ami mo sai be profissional liu, no assunto ida fali ne laos competência relação pública mai be ida ne laos mo sociedade ninia exigência mai be bele canaliza situação hierarki ida ne formula ida ne mai be ba be ia nível be estratégia tama nível estratégia ma kia competência aodi ola decisão ida ne. Enquanto o caso homicídio ou tentativa homicídio acontece é domingo, loro Grano Sintolo, mais ou menos Tucutolo, madrugada, horas Timor-Leste, e a sua loro, município Covalima. Na Plan Sever, Justiniano Nano, Zemen.